Se você gosta de facas, com certeza já ouviu o termo aço cirúrgico. Ou deve ter ouvido alguém falar: compra essa faca, ela é muito boa, ela é feita com aço cirúrgico. Antes de ir para a parte mais nerd do vídeo, falando dos tipos de aço, eu preciso te dizer, você foi enganado. Oh, não! Você acreditou numa palavrinha mágica, ou seja, só porque a pessoa falou aço cirúrgico, você se assustou, vai, e acreditou que por ser cirúrgico era melhor. Mas vamos lá. O que que é aço cirúrgico? E para entender o que que é aço cirúrgico, você precisa entender o que é aço, que é a mistura de ferro com carbono. E o que é aço inoxidável, que é um aço que tem adição de cromo. E aqui eu não quero, antes que me critiquem, eu não quero ficar falando porcentagem, porque eu não tô dando aula para químicos e não sou uma pessoa ultra metódica. A minha ideia aqui é estar comprometido com a verdade e fazer com que você tenha um processo de compra consciente e desmentir essas questões na cutelaria. Mas, beleza, se você entendeu que aço é ferro mais carbono, você tem que entender também que esse aço passa por um processo chamado tratamento térmico, que inclusive está atrás de mim aqui. Várias etapas da fabricação de uma faca, e uma delas é o tratamento térmico. O tratamento térmico, ele serve para conferir algumas propriedades. Existe um vídeo só sobre tratamento térmico, inclusive está em inglês, eu preciso redigir um vídeo explicando tintim por tintim dos tratamentos térmicos, e já tem um sobre a diferença entre aço carbono e aço inox aqui no canal, mas qual que é a ideia? O tratamento térmico, ele vai servir para conferir maior dureza para o aço, tá? Dureza. E, quando eu falo confiabilidade, o aço não pode ser usado assim, do nada na cutelaria. Ele precisa ter algumas propriedades. Como o fio de uma faca é bem fininho e a faca vai ser lavada, vai ser usada, o que que a gente procura num aço e o que que a gente procura num aço para cutelaria? A gente procura retenção de fio, que vai vir por conta da dureza, tá? E resistência à corrosão. Você vai escutar muita gente falar: ah, não, essa aqui não enferruja. Ou essa aqui é muito boa, mas ela enferruja. Tá? E, ah, essa aqui é fácil, difícil de afiar. Essa aqui não perde o corte ou perde o corte mais facilmente. E você vai escutar isso. Só que o que eu quero dizer aqui, para começar, é que não existe aço cirúrgico. Aço cirúrgico é um apelido de uma categoria de aços que são biocompatíveis, por isso eles são usados nas ferramentas cirúrgicas, em piercing e às vezes algumas joias, que são das, eu vou chamar de série 3, não levem isso tão a sério, mas existem alguns standards, alguns padrões, e um deles é o ICE, o Instituto Americano de Aço, de Ferro e de Metal, que ele cria alguns padrões. Então imagina que existe, primeiro, ferro mais carbono. Existem outros elementos que estão em menor quantidade. Existe alguém para chancelar, dizer: olha, isso aqui é do padrão tal com esses elementos. Ah, dá para adicionar molibdênio e vanádio, que vai conferir essa e essa propriedade. Imagina que a farinha e a água é o ferro e o carbono, ok? E aí, a depender da quantidade de farinha e de água, vamos dizer, a gente vai ter um bolo. E o restante são os outros temperos aí que vão conferir características específicas para o aço. Isso é as medidas, isso é o padrão que a gente vai trabalhar. Beleza. O aço 306, por exemplo, não é um aço bacana para cutelaria, mas ele é um aço cirúrgico. Por quê? Porque alguns instrumentos cirúrgicos são até descartáveis. Ou tem que ser baratos, tem que ser produzidos em série. Não vão passar por um tratamento térmico. E aí a gente vem para outra coisa, que é o tratamento térmico. O tratamento térmico, ele é a receita que cada indústria ou que cada cuteleiro tem para tratar de cada aço. Então, por exemplo, se eu pegar o 14C28N, que é um aço que eu tenho bem ali, é 14C28N sobra. Sobra, tá? É sobra. Eu tenho os billets lá, que são peças parecidas com aquela. E isso aqui não está tratado, não está temperado, como dizem no popular. Não passou pelas etapas de tratamento térmico. Isso aqui, tá? A Sandivik, que é quem faz,
tem uma receita pro tratamento térmico. Ir a tantos graus, baixar a tantos, enfim. Existe toda uma receitinha. E aí, depois que passar por essa receitinha, aí sim ele vai estar pronto para ser usado em cutelaria. Não é porque é cirúrgico, porque não é, porque foi fabricado pela Sandvik ou não, que é uma chancela de qualidade. Lembrando que o patrocinador desse vídeo somos nós, o Rei da Cutelaria, a maior e melhor loja de facas e utensílios para cozinha do Brasil. São duas unidades aqui em São Paulo e você pode encontrar todos os produtos em www.reidacutelaria.com.br, receber na sua casa com desconto porque você é espectador do YouTube. Usa o cupom que está aparecendo aqui na tela, corre lá para o site, faz a sua compra. São mais de 7 mil itens, como eu falei, e marcas como Tramontina, Mundial, Zuilin, Victorinox, Toff, Tojiro, facas nacionais, facas japonesas, panelas e muito mais. Então, vamos nessa! A ideia do vídeo é, de fato, desmistificar e dar um pouco mais de conhecimento para vocês começarem a se orientar quando forem comprar uma faca e não serem enganados. Então, assim, falou em aço cirúrgico, o que você pergunta para o vendedor? Fala assim, que aço que é? O que, que é? E aí, se ele não souber responder, você vai falar assim, pô, beleza, tá? Então, vamos dar uma pesquisada. Você sabe se é o 420, 440? Geralmente, para cutelaria de dia a dia, e essas semi-artesanais aí, super, tipo, batidas, vamos dizer assim, eles muitas vezes usam 420 ou 440, 420 ou 440C, que são aços, que aí quando você fala nesses aços, você sabe que eles são aços inoxidáveis, tem adição de cromo, certo? Tem uma certa porcentagem de cromo. Por serem inoxidáveis, existe uma maior dificuldade de oxidação e que a retenção deles não é altíssima. Aí beleza, você vai falar em Shirogami e Aogami, que são aços japoneses, ou VG10, VG Max, enfim. Esses daí, a gente já sabe que eles têm maior porcentagem de carbono, tá? Que são aços chamados de aço carbono. Então a gente vai dividir em inox e em carbono, e tem um vídeo sobre isso, tá aparecendo o card. Inox e carbono, beleza. O inox, em geral, não vai atingir uma dureza gigantesca, tá? E aí a dureza é medida em HRC, mas isso é assunto para outro vídeo. E o carbono, quando eu falo em aço carbono, eu sei que vai me dar mais trabalho, com certeza, sem sombra de dúvidas, porque ele é menos resistente à oxidação. Porém, pela estrutura dele, ele pega um fio mais fino e, em geral, a depender da qualidade, tá? E a depender do tratamento térmico, ele tende a ter um fio mais durável do que as facas e aço inox. E é por isso que muitos colecionadores e muitas pessoas que apreciam de fato a cutelaria, elas gostam de facas feitas em aço carbono. E aí? Feito em aço carbono, pode ser nacional, pode ser japonesa, independente. Tá? Faca feita em aço carbono, na cutelaria artesanal de fato, em que um sujeito vai lá ou duas pessoas vão lá e elas fazem uma faca do começo ao final, não estou falando de fábricas de fundo de quintal, nem de fábricas no começo. Estou falando de pessoas. O carbono também é muito popular porque ele é mais fácil de ser usinado. Então, tá aí a resposta de por que muito cuteleiro gosta de aço carbono. Ele é mais barato e mais fácil de ser usinado. Mas qual que é a ideia, o norte do vídeo que eu posso resumir? Falou em aço cirúrgico? Desconfie, tá? Desconfie e não tem essa de aço cirúrgico. Eu posso fazer um outro vídeo sobre, mas a ideia é mostrar para vocês a realidade sobre isso. Se você gostou, quer mais informações sobre cutelaria, se inscreve no canal e vem conhecer nossa loja e nossos cursos. Nosso curso está no afiação.org e nossa loja é www.reidacutelaria.com.br.